Pode parecer contraintuitivo, mas a Covid-19 pode significar que o mundo tem uma segunda oportunidade para acertar as coisas. A injustiça global tem sido brutalmente exposta pela pandemia, o aprofundamento do fosso de riqueza, a desigualdade nos cuidados de saúde, a insegurança no emprego, o agravamento da crise climática, bem como o desmascarar de líderes que trabalham para eles próprios e não para os cidadãos. Mas também demonstrou de uma forma sem precedentes que o mundo pode agir em conjunto e rapidamente para um bem maior. Professor Klaus Schwab, fundador e presidente executivo do Fórum Económico Mundial, acredita que é possível uma redefinição global e publicou um livro sobre isso mesmo e junta-se a mim agora. Obrigada por se juntar a nós em Global Conversation. Quando olha para o estado do mundo neste momento, qual é a primeira palavra que lhe vem à cabeça? A palavra reset penso que é apropriada, porque ainda estamos a combater o vírus, mas podemos ser bastante otimistas depois do que vimos com o anúncio das vacinas. Agora temos de pensar como estruturar, como conceber a era pós-corona. E aqui, claro, a palavra reset vem-me à cabeça, porque uma coisa é clara, não podemos voltar ao velho normal. Temos de aproveitar esta oportunidade, como os nossos pais e avós fizeram depois da Segunda Guerra Mundial, para refletir realmente sobre o que correu mal e o que poderíamos fazer melhor. Qual é a sua prioridade com esta reinicialização? Há três dimensões, três prioridades. A primeira é tornar o mundo mais resiliente, porque vamos ter, sem dúvida, de enfrentar outras surpresas, cisnes negros, como são chamados, talvez diferentes tipos de vírus. Em segundo lugar, temos de tornar o mundo mais inclusivo, mais justo, porque vimos que atingimos graus insustentáveis de pessoas que se sentem excluídas. Finalmente, temos de tornar o mundo muito mais verde. Temos de pôr toda a nossa energia na descarbonização, a fim de evitar uma grande catástrofe no futuro, da qual temos hoje os primeiros sinais. Infelizmente temos. Professor, vamos abordar algumas das questões que levantou, mas primeiro gostaria de falar sobre o mecanismo COVAX, porque em alguns aspectos, quando olhamos para este panorama negro que a Covid-19 derramou pelo mundo, o mecanismo COVAX é um ponto brilhante, porque mostrou como nações mais ricas podem cuidar daqueles que enfrentam mais desafios. Até que ponto a experiência da COVAX, que proporciona esta imunização às nações mais pobres, reforça a sua visão de uma sociedade mais inclusiva? É um ponto brilhante porque reconfirma a eficácia que pode ser alcançada tendo os parceiros certos para trabalhar em conjunto. É uma abordagem sistémica. Não podemos resolver os nossos problemas no mundo escolhendo abordagens simples. E a COVAX integra as vacinas com o tratamento, com testes e com as abordagens corretas de política sanitária. Portanto, o que precisamos no nosso mundo, no futuro, é de uma abordagem muito mais sistémica. Porque sabemos que tudo é interdependente, tudo está ligado, não só a nível global. Se olharmos para questões sociais, económicas e políticas, vemos que estão todas interligadas, por isso precisamos de uma abordagem sistémica. Se precisamos desta abordagem sistémica, temos um pequeno problema quando se trata da COVAX. Por exemplo, quando a UE apoiou desde a primeira hora, isso não aconteceu com os Estados Unidos e Rússia. Penso que podemos ver os Estados Unidos aderir no futuro. A COVAX é um passo muito importante para garantir que o fosso entre os países desenvolvidos e os países emergentes, os países menos desenvolvidos, não está a aumentar. Vimos que o impacto do vírus nestes países é particularmente grave e prejudicial.
Com a COVAX, asseguramos que essas pessoas também possam usufruir, também numa base europeia, com muito melhor cooperação em comparação com o que vimos no passado. Asseguramos que não aumentamos a injustiça na distribuição de todos os remédios de que necessitamos para combater este vírus. É um grande defensor do multilateralismo. Com a partida de Donald Trump, como estávamos a falar, vê isso dar um novo impulso a um sistema multilateral? Voltaríamos ao multilateralismo tradicional ou o mundo está num novo caminho? Penso que também aqui precisamos de um reset. Não podemos voltar ao sistema multilateral que estabelecemos após a Segunda Guerra Mundial. O que precisamos é de uma reforma do sistema internacional. Basta pensar na Organização Mundial do Comércio. Temos de integrar novas dimensões do comércio global, como tudo o que tem a ver com o comércio eletrónico e assim por diante. Sem dúvida, os multilateralistas receberão um impulso com a eleição do presidente Biden. E tenho muita esperança na criação dos sistemas necessários para o século XXI. Good to talk to you, Professor Schwab. Many thanks for joining us on the Global Conversation. Thank you very much.